batalha para salvar o mundo. Eu tenho fé no caminho que você trilha. Agora vá, mostre ao mundo. Enquanto meu rei viver em meu coração, meu dever é manter a minha lealdade. Empunhar a minha espada com o coração, certo? Vamos começar a canção de nossa tristeza. Este é o pilar de luz que jaz nos confins do mundo. Rongo Miriado! Longinus Count Zero! Que haja um precioso milagre. Porém, quem guia é a pessoa. Raito! Eihauen! Essa é a espada maligna que destruiu meu pai. Prevent o sangue de Ato! Minha luz das trevas retornará a você para a forma de partícula. Kurosu Kalima! Eu e os Zumbiens aparecemos nos próximos 20 movimentos. A vantagem está ao nosso favor, mestre. Vortigern, martelo do rei, reverto o nascer do sol. Renua a luz! Ecuscariba! Morgan! Desafiar a mim, irmão? Conheça o seu lugar! Ninguém irá ficar no caminho da minha irmã! Foi o Nika! Meu Deus, que absurdo, meu dedo! Que tipo de prazer é esse? Eu vou saber, mas será incrível, certeza! A primavera alvorada é a mais bela! Nosso mundo é cheio de beleza! Fique sobre todos os meus nomes do travesseiro! Emotional Agent, Bill Drive! Servo da classe Sempre, Jinmei Musashi, ao seu serviço! Nami, eu coloco minha confiança no Tenji do Santuário Tenma, divindade da liberdade absoluta! Miho Kurikara, Shou Tensho! Vamos! Saque da lâmina do mestre! Mishana, Dai Tensho! Seres sencientes atingem a rudeidade. Para chegar até aqui, treinei horrores, cortando vínculos, o fato e até mesmo o destino. Esta é a minha Tsunukari Muramasa. Resumo: seu karma será exonerado! Sou um mero comerciante de armas que viveu há muito tempo. Enquanto eu não me envergonhar, você, nem meu receptáculo, continuarei a empunhar esta espada para salvar a humanidade. Essência, resolução, padrão perfeito, converge, técnica de forja nível crítico. Leve isso como seu passe para o inferno! Essa é a minha, Tsumukari Muramasa! Na verdade, a tia Medea me passou a receita de um dia. Eu vou ser útil e uma coisa pra um amigo. Não posso esperar para ver nosso lago finalizado. Valeu, falou! Um cavaleiro não quebra seus juramentos. Por cima! Te peguei! Não vai por cima! Senta! A Excalibur! A santa donzela te abençoará com a grandiosidade do mar. O limite do grande oceano. O oceano da alegria! Nosso prazo está acabando, droga! Fiquem fora do meu caminho. Ó, dragão negro de três cabeças! Devore o mundo inteiro! Fique morto! Por o dragão! Corra! Brilhe agora! Mesmo que não seja incomparável, a ilusão está em minhas mãos! Sermão de Johanzan! Artemis, Apolo, aceite as minhas peças! Foivas! Catastrofe! Espera! Eu não sou Marta! Eu sou seu capitão! Essa aventura foi realmente adorável! Isso é o que as pessoas chamam de memória levar pra vida, não é? Isso tem que entrar pros livros de história! O nosso dever é superar qualquer desafio!
que essa seja uma jornada que algum dia irá acabar, irei apenas aproveitá-la por enquanto. Devore o crepúsculo! Minta como vodka! Esse é o máximo que as espadas sagradas chegam! Broglace! Camelot! Depravada e cruel! Pessoal, sigam-me! Os efeitos do santuário já vacina. Inúmeras esperanças agora se unem como uma só! Manifeste-se!